Muitos consumidores seguram o impulso das compras durante o Natal para aproveitar as tradicionais liquidações de janeiro. E vale a pena muitas vezes, porque há descontos que chegam até 80%. As cores vermelho e amarelo anunciam novidade. Diversos estabelecimentos exibem nas vitrines descontos de 30%, 40% e até 80%. A gente começa o ano com o pé direito, né? Começa lá em cima, as nossas vendas elas têm um crescimento no começo do ano já. E o foco é esse, a gente manter aí sempre o melhor preço para o nosso cliente e atrair o cliente com bastante ofertas, coisas boas. Depois das festas de fim de ano, a liquidação de janeiro já é tradição. Segundo os lojistas, tem gente que espera e guarda dinheiro para comprar nessa época. As promoções englobam diversos segmentos, como moda, calçados, acessórios, beleza e perfumaria. Em alguns estabelecimentos, a queima de estoque é quase uma segunda Black. É o pessoal que acabou perdendo aí a Black Friday, pode sim estar vindo até as nossas lojas. Com certeza os preços chegam, são produtos novos, né? Ou produtos de mostruário também, que é a liquidação anual, é troca de mostruário, são produtos novos e mostruários com preços que chegam até 60% de desconto. Mas mesmo com tantos anúncios de promoção, os consumidores não abrem mão da pesquisa e a internet tem chamado a atenção. A mesma marca, a mesma coisa que tem aqui na internet está mais barato. Parece que está um preço mais em conta, mas olhando online eu acho que talvez esteja mais em conta ainda. Faz mais diferença? Sim, eu acredito que sim.